situação já mostrada no programa Linha Dura Araguari, que causa revolta para quem mora na cidade, quer o bem para a cidade. Avenida Juscelino Kubitschek, paralela aqui a 050. E é um absurdo o que realmente vem acontecendo aqui no local. Olha só aqui, aos poucos, vão colocando aqui montinhos de lixo. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e vai embora. Ao longo de toda a Juscelino Kubitschek, aqui ao lado da 050. Isso aqui é um desrespeito com o meio ambiente, como eu sempre já falei. E o carroceiro da cidade, por desculpa de não ter um local para jogar lixo, alguns carroceiros, não são todos que fazem esse tipo de coisa aqui, vem exatamente aqui na entrada da cidade fazer essa arte aqui. Aí é o seguinte, limpa um local, eles migram para outro local. Limpa aqui, eles migram para um outro local. E aí por diante. E quem paga o pato é a cidade aqui, que fica feia, né? Você vê que o Brasil passa aqui às portas da cidade de Araguari. E é preciso que seja feita alguma coisa em relação à lei municipal. Está aí o recado para os meus amigos aí, 17 vereadores da cidade, cobrarem aí do gestor público aí um local adequado o mais rápido possível para que isso aqui não aconteça na nossa querida cidade de Araguari. A turma passa, fica indignada com a situação aí do lixo que é jogado aqui na entrada da cidade de Araguari. A gente que é de Araguari não gosta de ver uma situação dessa aqui. O amigo também de Araguari, o que você acha de ver, encontrar a entrada da cidade dessa forma aqui, com esse abuso de lixo jogado? Não, com certeza, é muito errado. Isso aí não tem lógica isso aí. Está sendo passado da hora o local adequado para se jogar esse lixo. Com certeza. Já passou da hora de arrumar um local adequado para poder jogar esse lixo e depositar ele. Mas um telespectador do programa Linha do Araguari, com certeza deve querer o bem para a cidade também, porque mora aqui, né? Francisco? Sim, Francisco. O que você acha disso aqui, Francisco, essa jogação de lixo que estão arrumando aqui para nós? Pois é, é difícil, Magrão, é uma vergonha. Araguari é uma cidade que em Araguari fica entre Catalão e Uberlândia, duas cidades grandes, né? E Araguari desse jeito aí, ó. A gente não tem, parece que não tem prefeito, né? Vive numa cidade sem lei, olha aí. Isso é uma vergonha pra gente.